Veja só, na tarde desta terça-feira, a equipe de peritos vieram de São Luís para fazer aqui a reconstituição do crime de assassinato ao empresário comerciante Luiz da Banha. E estão chegando agora, já que eles estão vindo aí da fazenda Equador, do povoado Pedra do Rumo. E a equipe de peritos estão chegando aqui no local, juntamente com os investigadores, e vão fazer também a reconstituição. O vaqueiro, que havia sido preso temporariamente pela polícia e através também da justiça, ele também está presente aqui nessa reconstituição, juntamente com os delegados e os peritos. Olha só, o comboio da polícia civil acabou de encostar agora aqui na BR, e aonde há um pouco mais de 2 meses, onde o corpo do seu Luiz da Banha foi encontrado aqui no Altos do Mearim, na lateral da BR-316, aqui na cidade de Bacabal. E veja só, a imprensa toda local de Bacabal fazendo a cobertura e o registro dessa primeira investigação aqui sobre a reconstituição que veio de São Luís no dia de hoje para fazer aqui na propriedade Altos do Mearim, onde o corpo foi encontrado dentro da sua própria caminhonete. E a nossa equipe do canal Bacabal Flix se encontra aqui registrando esse momento, e você, telespectador, está acompanhando todos os detalhes, onde a sociedade bacabalense estava realmente bastante aflita e querendo resposta sobre este caso. Nós estamos aqui fazendo esse registro agora a todo um aparato policial por conta do caso que chamou a atenção não só da cidade de Bacabal, mas também de todo o estado do Maranhão. E você está conferindo todos os detalhes aqui. Você vê que essa caminhonete branca aqui é o carro da perícia de São Luís. Estão fazendo aqui Vamos aqui para um outro ponto. Vamos aqui, ó, conferindo aqui. Vamos para esse outro ponto agora. A equipe de peritos estão ali conversando. O caseiro se encontra dentro do carro da polícia civil. Os peritos vieram de São Luís para fazer essa reconstituição. Delegados, né, peritos, técnicos. E nós estamos fazendo esse registro aqui nesse momento. Ó. Vão já se movimentar para poder entrar no local lá onde o corpo foi encontrado há um pouco mais de 2 meses aqui no Alto do Mearim, na lateral da BR-316, na entrada e saída da cidade de Bacabal. Nesse local onde a equipe da perícia e delegados que estão aqui é uma propriedade particular. Segundo informações, eles pararam aqui os peritos por conta da reconstituição. E segundo, é o local onde o caseiro foi abandonado ali e pediu socorro aqui nessa propriedade. Ali é a propriedade particular e estão fazendo toda a reconstituição. É uma propriedade particular e você pode ver, ó, que a equipe dos investigadores e também juntamente com o delegado e peritos de São Luís estão ali fazendo a reconstituição onde o caseiro pediu socorro e abrigo, segundo aí o que ele conta para os delegados. Após a primeira parte da conclusão
da perícia técnica e feito a reconstituição do crime do Luiz da Banha há quase 12 meses atrás, juntamente com o caseiro que foi trazido para fazer parte dessa reconstituição, o delegado Felipe César, da Delegacia de Homicídio de São Luís, falou com a nossa equipe de reportagem através de uma entrevista coletiva sobre a situação, como se encontram as investigações. E o caseiro continuará preso à disposição da justiça. Olha, deixa eu te falar. Em relação a toda e completa investigação sobre o fato, muitas vezes vai ser difícil tirar detalhes. Os detalhes, pontinhos, que só quem vai poder me dizer seria o suspeito. Certo? E até então, o suspeito, ele se mantém dando versões diversas sem efetivamente confirmar a participação. O doutor, da participação daqueles dois primeiros que haviam sido presos, o Deusani e o Antônio, eles agora saíram de cena para o Jorge ser o principal investigado? Até o momento, sim. Até o momento, sim. Foram verificadas as informações que eles prestaram para mim. Tá? Eu fui na penitenciária, ouvi-los novamente, verifiquei todas as informações que eles me repassaram, foram verificadas, né? E com base nessas informações, a gente achou melhor que neste momento a gente retirasse ele do rol de suspeitos. Porém, se algum fato novo vier a nos dizer que não tem problema nenhum, nós podemos fazer autos apartados do fato e voltar novamente para ele. Doutor Felipe, essa parte é técnica, sangue que foi colhido, essa parte digital, já pode adiantar alguma coisa para a imprensa sobre o que foi levantado? Infelizmente não, tá? O que eu posso dizer para vocês é que todos os laudos estão sendo elaborados. Somente um, que ainda não foi concluído, mas todos os outros já foram remetidos para mim e já estão dentro do inquérito. Eu acredito que nos próximos dias, no máximo 5 dias aí, eu consigo concluir de uma forma mais, uma forma melhor e remeto para o judiciário. Baseado naquilo que já foi apurado, você acredita que a chance do acusado ele ser mantido na prisão? Volto a te dizer, depende do judiciário. O que eu vou fazer é o seguinte, eu vou informar todos os fatos, certo? Ao judiciário, informando esses fatos, o juiz decide, certo? Se vai manter a prisão dele ou não. Mas há indícios suficientes, mas, na sua visão, isso? Cabe ao judiciário analisar essa questão de indícios, né? Eu não posso imprimir uma opinião, minha opinião vai ser feita no final com meu indiciamento ou não, né? E ali o juiz vai tomar por base a opinião dele em relação aos fatos, em relação às provas também que foram apresentadas durante a investigação. Então é muito assim, eu posso chegar aqui para te dizer que sim. Subjetivo. Exato. E o juiz entender que não, então sempre vai ficar uma questão muito pessoal. Olha, eu acredito que sim, ele entendeu que não. Delegado, algumas pessoas estão perguntando, até na nossa live, por que o Jorge ele saiu aqui do presídio de Piratininga e foi para Coroatá? Por que houve a transferência dele? Isso faz uma questão de logística da SEAP, né, que é a Secretaria Estadual de Administração Penitenciária. Eles analisam a condição de cada preso e assim eles tomam a decisão onde o mesmo deve ser custodiado. Então isso aí não fica a meu critério. Doutor, o local que foi encontrado, São Luís, você acredita que o local que foi escolhido já havia sido premeditado e a vítima, a partir do momento que ela foi tirada lá da sua área, do seu terreno, da sua fazenda, ela foi logo depois assassinada? Olha, isso aí também é uma questão de investigação. O que eu posso dizer, né, de antemão, pelo que a gente foi levantado em relação àquele local, e por depoimentos de pessoas da cidade, é que ele ali já está sendo utilizado para alguns crimes. Né? O que a gente já soube, que o pessoal vai lá para consumir droga, já teve casos de corpos que foram deixados por lá. Né? A gente fica sabendo apenas os boatos que em relação a isso. Já que é um terreno que está abandonado, né, que houve até uma questão judicial em relação a esse loteamento, então a gente acredita que facilita uma desova. Né? Agora, a pessoa que deixou o carro lá tinha conhecimento daquele local. Sabia que aquele local era um local
que não tinha passagem de carro, que não, as pessoas não frequentavam com uma certa constância.